Todos os anos, mais de 1.300 milhões de toneladas de alimentos são desperdiçados no mundo. É o suficiente para alimentar os cerca de 700 milhões de pessoas que passam fome. Na reportagem especial desta semana, falamos por isso sobre o desperdício alimentar, um problema que cabe a todos nós resolver. Se considerarmos que temos a sorte de fazer pelo menos 3 refeições por dia, estamos também a fazer diariamente este gesto outras 3 vezes. Mas se por um lado somos sortudos por ter o que comer, por outro somos também responsáveis por vários males que afetam o planeta. Pode ser difícil fazer este exercício, mas pense. Afinal, o que tem o assambarcamento de alimentos, a seca e as alterações climáticas em comum? Se lhe der 5 segundos para pensar, vai desperdiçar 400 toneladas de comida. Mais à frente vai perceber o porquê. Mas, para já, reflita se é mesmo necessário ter uma despensa cheia e se vai utilizar todos os alimentos antes de chegarem à validade final. A seca severa, que afeta cerca de 16% do território português, também teve custos elevados para os agricultores, que, inevitavelmente, perderam parte das produções. São 2 exemplos de desperdício alimentar que, muitas vezes, acabam em sítios como este. Segundo as Nações Unidas, a perda e o desperdício de alimentos geram entre 8 a 10% de todas as emissões de gases de efeito estufa produzidos por humanos. Os dados constam de um novo relatório sobre as alterações climáticas, o primeiro a relacionar o aquecimento global com os erros no sistema alimentar. Em Portugal ainda depositamos em destino final cerca de 53% dos resíduos urbanos. Não faz sentido. Mas temos uma meta de apenas 10% em cerca de 10 anos. Temos, por isso, que correr rápido. E, para tal, precisamos, nomeadamente, de reduzir o desperdício alimentar. Precisamos, por exemplo, em nossa casa, de retomar práticas antigas de separar os chamados biorresíduos dos plásticos, das latas, das garrafas. Na restauração, não estamos aqui a dizer que as pessoas deixem, por exemplo, de levar para casa, mas também não é menos verdade que podemos sensibilizar, e estamos a trabalhar nesse sentido também, os restaurantes, para porém no prato das pessoas a dose certa. Aliás, uma campanha com esse mesmo nome, a dose certa. Mais do que a urgência de reduzir a pegada ecológica, é urgente erradicar a fome. Só na Europa, cerca de 20% dos produtos alimentares são anualmente desperdiçados. Também, todos os anos, a fome atinge 43 milhões de europeus. Todos nós, quando éramos crianças, muitas vezes nos diziam, se calhar numa mensagem que hoje é considerada, se é se calhar um bocadinho pungente, mas nos diziam, come o que tens pela frente, porque há crianças noutras partes do mundo que não têm comida, não têm como se alimentar. Isto, a verdade, é que ocorre. Isto é um facto. Quantas toneladas de alimentos são desperdiçados por segundo em todo o mundo? Sei lá, olha, não faço ideia, mas sei lá, 3 ou 4 mil por segundo, toneladas. Bastantes toneladas, creio eu. Quantas? Pá, não faço ideia. Mas... 80 toneladas. É bastante. 80 toneladas? Por segundo. Pô, eu tenho tempo muito longe. Tem ideia de quantas toneladas de comida são desperdiçadas em Portugal? Eu não tenho ideia, mas são muitas. Eu sei que são muitas, mas ideia não faço. E se eu lhe disser que é 1 milhão de toneladas por ano que desperdiçamos? É um desperdício mesmo. Tem ideia de quantos quilos de alimentos desperdiça por ano? Muitos, bastantes, mas não tenho a noção. Tenho ideia que é muito. Não lhe consigo dizer quanto, mas é muito. Por ano? Sei lá. Uns 400 quilos. São 97 quilos. Ah, pronto, menos mal. Então vamos... pronto, ok. Mas tem noção de quantas pessoas em todo o mundo passam fome? Quantos milhões? Eu nem sequer vou dizer, porque provavelmente serão muitos. Não, faço ideia. Não diz o número? Bastantes milhões, acredito. 690 milhões. Pois. Surpreendido? Pá,
Não posso dizer que esteja muito surpreendido, porque sei que é uma realidade. A realidade passa-nos praticamente ao lado, mas está bem presente pelas nossas ruas. De acordo com as Nações Unidas, todos os anos são desperdiçados 1.300 milhões de toneladas de alimentos em todo o mundo, o suficiente para erradicar a fome. As batatas, beterrabas, rabanetes e cenouras são dos legumes que mais causam prejuízo. Praticamente metade destas produções não é consumida. O mesmo acontece com 50 milhões de toneladas de peixe no estado ideal para consumo e, em menos porção, com 570 mil toneladas de carne fresca. Ainda de acordo com as Nações Unidas, todos os anos, cerca de metade das frutas e legumes que são produzidos em todo o mundo são desperdiçados e por inúmeras razões, nomeadamente a seca ou até mesmo problemas na logística. Mas há também uma questão muito importante relacionada com a beleza da fruta, como é o caso desta maçã. É acastanhada e não é propriamente uma fruta que seduz o consumidor, mas há outras formas dela ser consumida. Isso mesmo, Patrícia. É uma maçã que, por ter tido um acidente durante o processo de conservação, ficou feia, desenvolveu algumas alterações cutâneas, mantém a sua polpa completamente íntegra, com toda a capacidade nutricional, com toda a capacidade funcional e pode ser reutilizada, recuperada aqui para vários destinos. Canalizamos para fazer sumos, temos uma linha também de desidratação em que conseguimos retirar apenas a água em que dá origem a maçã crocante, desidratada e com grande poder de conservação. E estamos ainda aqui dentro desta lógica do reciclar e de aproveitar, que é o resultado de todos os processos industriais que aqui desenvolvemos e queremos desenvolver e fazer deste produto uma farinha. A produção da campanha passada acabou por situar-se nos 52 milhões de quilos. Destes 50 milhões de quilos, cerca de 10 a 20% é fruta que não é suficientemente bonita ou que teve algum acidente durante o processo de colheita, durante o processo de conservação e durante o processo de calibragem e escolha. O mercado, do modo geral, hoje só aceita as maçãs de categoria extra, que são só as perfeitas. É evidente que ninguém gosta de coisas feias, mas uma coisa é um pequeno distúrbio, um pequeno traumatismo, uma pequena cicatriz, uma pequena percentagem de superfície que não ganhou cor, porque uma maçã, se tiver na árvore e se tiver uma folha encostada, ela não vai ganhar cor. Mas as maçãs crescem nas árvores e nas árvores com folhas. Por isso esta maçã tem tudo até para ser uma maçã de categoria 1. Mas só porque ganhou um pouquinho de menos cor, ela não tem lugar nos mercados de exportação e não tem lugar nos mercados exigentes. Cada ano que passa, o grau de profissionalismo dos produtores tem melhorado, na lógica de evitar e de aproveitar o máximo e de produzir apenas aquilo que tem valor. Mas a exigência dos consumidores tem subido a uma velocidade superior à capacidade de evitar descarte e à capacidade de melhorar a produção. Relativamente às frutas e legumes, é uma categoria onde nós temos procurado ter uma atuação em dois eixos. Por um lado, junto desse mesmo consumidor, sensibilizando-o para a temática, e por outro lado, também junto dos nossos produtores, ajudando efetivamente a escoar produto que, por estar fora de calibre, não tem uma aceitação comercial tão grande. Temos também um conjunto diversificado de medidas que nos permitem acelerar o escoamento de produtos que se estão a aproximar do fim de validade. O exemplo mais conhecido será certamente as etiquetas cor-de-rosa, uma iniciativa em que o continente foi pioneiro na introdução da medida em Portugal. Ou, por exemplo, as caixas zero desperdício, que são cabazes de fruta de 5 kg, que vendemos a um preço mais simbólico, que permite escoar fruta que passou o seu estado ótimo de conservação.
Todo este conjunto de medidas, no ano passado, permitiu que o continente evitasse o desperdício de mais de 37 milhões de euros de alimentos que estavam em boas condições. No último ano, apoiámos mais de 1.400 instituições e para os quais direcionámos produtos que estavam próximos da sua data de validade. O Banco Alimentar, como sabem, depende de uma parte muito importante na ajuda dos portugueses nas campanhas que faz duas vezes por ano, mas depois, ao longo do ano, de uma série de parceiros de negócio e empresas dos vários setores, da agricultura, da indústria, da distribuição, que todos os dias fazem chegar aqui tantos alimentos que, por alguma razão, não podem ir para os habituais canais de comercialização e, portanto, em vez de serem distribuídos, vêm para aqui e que acabam daqui a ir para, como dizia, milhares de famílias que precisam. Em menos de um ano, temos mais quase 300 empresas que aderiram ao movimento. Todas elas tinham alguma coisa, alguma medida que estavam a implementar no combate ao desperdício. Portanto, vi, realmente senti que há aqui já uma consciência coletiva desta importância de combater o desperdício alimentar e de evitar que esse desperdício sequer exista. Ainda há muito esta questão, por exemplo, das pessoas acharem que um iogurte, estando no frigorífico, quando passa a validade um, dois, três dias, às vezes uma semana, tem que ir para o lixo. E não é assim, não é necessário isso. Ou seja, se uma pessoa observar o iogurte e não aparentar nada de estranho, se cheirar o iogurte, não provar nada de estranho, e se provar o iogurte e não saber nada de estranho, ele está em boas condições de consumo, independentemente se passou uma semana, duas semanas, três semanas, independentemente do prazo de validade. E, portanto, criaram-se hábitos de consumo, a meu ver, errados, e agora há um caminho inverso de tentarmos anular essas tendências e de explicar às pessoas que não precisam de fazer porque estão a desperdiçar produtos em perfeitas condições de consumo. Como já vimos nesta reportagem, as frutas e legumes são dos alimentos mais desperdiçados desde a produção até chegarem ao prato. Mas há verduras que dão para comer praticamente na sua totalidade, desde o calo até às folhas. E o brócolo é o exemplo perfeito disso mesmo. É isso mesmo, Patrícia. Os brócolos são super versáteis em toda a sua totalidade. Temos as folhas, que dá para colocar no forno e fazer um ótimo snack. Temos os talos, que dá para picar e saltear em conjunto com outros legumes ou sozinhos. E temos ainda os floretos, que podemos fazer cozidos, que é a forma mais clássica, ou então podemos transformar num arroz para termos um prato mais saudável. A receita de hoje vai ser um guacamole um bocadinho diferente, em que, além do abacate, do limão e dos coentros, que são os ingredientes originais, vamos também utilizar os talos de brócolos para dar um sabor extra e para conseguirmos utilizar esta parte que muitas vezes é descartada. Nas nossas casas, muitas vezes, o alimento é desperdiçado quando já está cá em casa ou depois de ser mesmo confeccionado e cozinhado. Muitas vezes as sobras, em vez de serem reaproveitadas, vão para o lixo, ou mesmo porque compramos demasiado e não sabemos como aproveitar esses alimentos de forma a não irem para o lixo, porque ou ficam velhos ou estragados e já não temos ideias para os aproveitar. Então, existem quatro passos fundamentais para conseguirmos reduzir o desperdício nas nossas casas. O primeiro é ver o que temos em casa. Este passo é essencial para evitarmos comprar coisas que já temos em casa e não precisamos. Assim poupamos dinheiro, ao mesmo tempo que reduzimos o desperdício. O segundo passo é o menu semanal. Aqui devemos ter em consideração quantas pessoas têm a nossa casa, quantas vezes vamos almoçar ou jantar em casa, para garantir que fazemos as refeições que precisamos e não refeições a mais. No terceiro passo é a lista de compras. Aqui é importante para evitar comprarmos coisas que não precisamos e comprar compras por impulso. O quarto passo é o armazenamento, é chegar a casa e armazenarmos os alimentos de forma correta para garantirmos que eles duram o máximo tempo possível e conseguimos confeccioná-los durante a semana. O armazenamento correto dos alimentos evita muito o desperdício. Ter recipientes apropriados é muito importante, por exemplo, recipientes herméticos para que não entre ar para quando estamos a guardar os nossos alimentos, principalmente depois de já estarem cozinhados. Existem vários alimentos que são desperdiçados todos os dias nas nossas casas. Carne picada, que as pessoas muitas vezes fazem em grande quantidade e depois acabam por desperdiçar porque não sabem o que fazer com o restante. O arroz, que pode-se fazer uns bolinhos de arroz que ficam maravilhosos, ou o pão também, que dá para
quando o pão está duro podemos triturar o pão e fazemos pão ralado em vez de comprar o de supermercado. Ou seja, existem mesmo muitas, muitas opções para fazermos com os alimentos que muitas vezes vão para o lixo e podem ser reaproveitados na nossa cozinha de forma muito simples. Tenho uma banana que já está a ficar bastante madura, portanto super docinha, portanto vai ser ótima para fazer umas papas de aveia para se comer amanhã de manhã.